Fala galera, seja bem-vindo mais um vídeo aqui no canal, Nerd React. Eu sou o Lino, então você que não vai ser bem-vindo, deixa o like bolado, compartilha, se inscreve e ativa o sininho rumo aos 20k, estamos com 19.300, bora lá, se inscreva aí e se inscreva no canal secundário William Animes, porque é React, Bleach, Mob Psycho, Chainsaw Man, Spy Family, Boku no Hero, Boruto e Blue Lock, sete animes semanais e se torne membro, receba apoio financeiro, dê um apoio financeiro aqui pro canal, dá aquela contribuição braba. Apollo Mob até o infinito, Mob Psycho 100, galera, estou trazendo React Mob Psycho no canal secundário, bora conferir, que tá bravo demais, React aí da terceira e última temporada, e roda a vinheta! Então galera, só bora, 3 minutos e 29 sem muita enrolação, Apollo já 74 mil inscritos, mano, parabéns, tu merece, tu é foda, e 3 minutos e 29, deixa eu play. Começou. Ó, curtiu o toquinho, hein? Já curtiu o toquinho, hein? Eletrônicozinho, pá. Na frente das pessoas era um garoto normal. Ó o corvo, filho. Mas à noite eu lidava com o espírito e as pessoas que têm esse dom eram denominadas de paranormal. Nossa. Há muito tempo eu descobri que esses poderes... Saudade da voz da Paula, hein? E quanto mais negativo forem esses meus sentimentos, mais incontrolável fico as sensações. Caralho. Esse poder ainda é fraco, ainda posso controlar. Essa força tá aumentando, onde é que ela vai chegar? Sinto que tem algo em mim, essa coisa tá despertando. Eu já não tô mais aguentando, eu tô a um passo de explodir, ultrapassando o 70. Ó, nossa, mano, brabo. Ó, eu sei bem onde minha força vem. Mano, ele é adulto, vai ser muito foda, mano. Nossa, olha isso. Eu não guardo rancor. É que eu nunca liguei pra ofensas de gente alheia. Eu não ligo se eu apanho, pois meu corpo acostumou. Mas eu te deixo um recado. Não ouse encostar os seus dedos em quem eu amo. Ou você vai se ver comigo, não esquece, tá avisado. Meu poder sem limite até quebrar. Olha isso. Ó, começou de novo, começou de novo. Acabou já. Nossa, mano. Oh. Mano, Apollo, mano, canta demais. Mano, tem que trazer mais o Apollo aqui no canal, galera. Tem que começar a gravar mais o Apollo. Porque, galera, vocês sabem o que é uma correria. Agora é dois canais organizando. É o Nerd React e o William Limes. Dois canais pra dar conta. Não estou dando conta. Fora o meu serviço fixo. Que é praticamente o que paga. Na verdade, é o que paga minhas contas, galera. O YouTube, se for ver, não tá pagando conta nem malemar de água. Mas, galera, e o meu serviço é isso que eu tenho que fazer, galera. Pagar aluguel, pagar força, fazer compra e tudo mais. Eletricidade, mano, cê é louco, mas foda, mano, brabo demais, brabo, mano, Apollo sempre chegando 1 milhão, mano, o cara logo, logo já tá com 100k, porque o cara vai crescendo de forma rápida, galera, e sempre vou estar tentando trazer ele aqui, tentar trazer canais novos, quando vocês verem que é um canal que faz muito tempo que eu não tô trazendo, vocês pedem que eu faça uma live reagindo aos vídeos antigos, vídeos que
dos últimos duas, três semanas eu deixei passar a bola, tá ligado? Deixei passar o hype, mas é isso aí. Espero que gostar do vídeo e falou!